Oi, meus amores! Hoje nós vamos pururucar a pele da nossa carne. Super simples e deliciosa, pois faz toda a diferença no nosso prato, hein? Como pururucar a pele de um porco com óleo quente? A principal técnica utilizada para atingir o efeito de pururuca na pele da carne de porco é o óleo quente. Esta técnica consiste em colocar uma boa quantidade de óleo no fogo, até que comece a formar as primeiras bolinhas. Esse processo pode levar de 10 a 15 minutos, levando em consideração o tipo de cada fogão, hein? Depois é só despejar o óleo sobre a pele, que a mágica acontece. Meus amores, eu gosto de temperar a carne um dia antes de servi-la. Agora é só saborear e bom apetite, hein? E não esqueça de se inscrever no nosso canal e de deixar aquele like bem gostoso, hein? Até os nossos próximos vídeos. Esta foi mais uma dica da Drica, hein? Um grande beijo!